Quero dizer que, sem dúvida alguma, como já foi destacado aqui, não me lembro se foi o Flávio ou foi o Gabriel, que disse que a intervenção é uma janela de oportunidade. Eu quero lembrar que a intervenção dura até 31 de dezembro de 2018, mas, depois de 31 de dezembro, o Código Penal continua em vigor, o mesmo Código Penal, a mesma Lei de Execução Penal, que diz que o sujeito só precisa cumprir um sexto da pena em regime fechado e depois pode voltar às ruas. Tudo isso, se nada for feito, vai continuar após o final da intervenção. Quando a gente fala em lei, evidentemente a lei não cai do céu. A lei é produto de uma cultura, a lei é produto de ideias. Ideias têm consequências e ideias equivocadas têm consequências trágicas. E a nossa lei penal é uma sequência de equívocos trágicos decorrente de ideias erradas, contaminadas por ideologia. Nós, membros do Ministério Público, juízes, né, que atuamos na área criminal há bastante tempo, a nós nos causam espanto algumas declarações feitas por sociólogos, antropólogos e outros acadêmicos que se apresentam como especialistas em matéria de criminalidade e segurança pública e que fazem frequentemente referência a um suposto encarceramento excessivo, um suposto excesso de prisões por pequenos delitos, prisões preventivas supostamente desnecessárias, suposta não aplicação de penas alternativas, tudo isso geralmente com base em pesquisas que, por alguma misteriosa razão, nunca são mostradas. A experiência da esmagadora maioria desses acadêmicos em termos de atuação profissional na polícia, na justiça ou no sistema penitenciário é nenhuma. No Rio de Janeiro, por exemplo, há pouco tempo, nós tivemos uma socióloga que declarou que o nosso sistema penitenciário seria um funil. Foi a imagem que ela usou, um funil por cuja larga boca entrariam presos em excesso e um funil do qual poucos teriam oportunidade de sair, senão após, aspas, um longo tempo de cumprimento da pena. Na ocasião, essa tese foi também sustentada por dois professores universitários. Aliás, curiosamente, os dois eram filiados ao mesmo partido ao qual a socióloga é filiada. E eles também deram entrevista na mesma emissora, criticaram o encarceramento excessivo. Um deles declarou assim: a raiz do problema das prisões no Brasil é o encarceramento em massa. Somos um dos países que mais prendem e a taxa só cresce. Na verdade, nós somos um dos países que mais matam e a taxa só cresce. Foram registrados 356.841 assaltos, né? Que é como as pessoas se referem normalmente ao roubo. 356.000 e quebrados. A polícia identificou os assaltantes, desses 356.000 casos, a polícia identificou o assaltante em 6.670. 6.000 em 356.000. Isso dá menos de 2% de apuração. Isso dá quase 99% de impunidade. Só quero lembrar que eu estou falando dos números de casos registrados. Provavelmente todo mundo aqui nesse auditório conhece alguém, tem algum amigo ou parente que foi vítima de um assalto, foi vítima de um roubo, e não se deu sequer ao trabalho de comparecer à delegacia de polícia para registrar a ocorrência. Mas dois registrados, o índice de apuração é de está ali entre 1,5% e 2% só no estado do Rio de Janeiro. É esse o funil por cuja boca entram presos em excesso? Quer dizer que essa socióloga acha que um índice de 2% de punição é excessivo. Ela gostaria que fosse, sei lá, 0,5%. Ou será que ela gostaria que o roubo fosse descriminalizado, né, como forma de justiça social? O nome disso, meus amigos, não é encarceramento em massa. O nome disso é impunidade em massa. O Brasil não prende demais. Ao contrário, prende muito menos do que deveria. Existem
Na legislação penal brasileira, 1.050 crimes. Se você somar o Código Penal com os crimes ambientais, com os crimes previstos no Código de Defesa, enfim, todas as leis penais somadas vão resultar num total de 1.050 crimes. Desses 1.050 crimes, em quantos a lei obriga o juiz a impor uma pena de prisão em regime fechado? 28. Dá 2,67% do total. Ninguém está negando o problema da superpopulação carcerária. Esse problema é inegável. Só que ele decorre da falta de vagas. E essa falta de vagas decorre da omissão do poder público na construção de novos estabelecimentos prisionais. E não do excesso de prisões. Uma outra coisa que eu gostaria de destacar, que é uma outra mistificação, né, que o Roberto já abordou em parte, 40% dos presos do Brasil estão aguardando o julgamento. Esse índice não tem nada de excepcional, ele é o mesmo índice de países horrivelmente opressores e violadores dos direitos humanos, como o Reino da Holanda, por exemplo, né? A Suíça, né? A Itália, que é aquela ditadura monstruosa. Só que tem... é mais do que isso, né? A enganação, a mistificação vai um pouco além disso. Por quê? Porque em todos os outros países, o critério que o Prison Studies, que as organizações internacionais que estudam seriamente a questão prisional, né? O Prison Studies é uma referência quase sempre mencionada, eles chamam de preso provisório, né? O preso que está aguardando julgamento. O preso que ainda não foi julgado. E embora os nossos especialistas, entre aspas, adorem dizer o contrário, no Brasil não é esse o critério. No Brasil, tecnicamente, se considera preso provisório aquele cuja condenação ainda não transitou em julgado. Então, na verdade, desses 40% presos que aguardam julgamento, muitos não aguardam julgamento, eles já foram julgados, já foram condenados e recorreram. Porque a nossa lei processual permite isso. O sujeito recorre da decisão que o condenou. E aí vem uma nova decisão em segunda instância que confirma a decisão de primeira instância. E aí ele recorre da decisão que negou o recurso. E aí ele recorre da decisão que negou o recurso, da decisão que negou o recurso, da primeira decisão, e aí vai até... E aí todo mundo entra na conta de preso provisório. E que tal essa afirmação de que os presos no Brasil só são libertados após uma permanência por longo tempo no cárcere? O Roberto já mencionou aqui a Suzane von Richthofen, condenada a 39 anos em 2002, está no semiaberto desde 2015. Os irmãos Daniel e Christian Cravinho, né, que ajudaram essa menina a assassinar os pais a golpes de barra, eles já estavam no semiaberto desde 2013. Eles foram condenados também a penas próximas a 40 anos. O crime é de 2002. Em 2013, eles já estavam no regime semiaberto. E desde o último dia 23 de agosto, o Christian Cravinhos está no regime aberto. Já não precisa mais daquele incômodo de ter que voltar para a prisão à noite para dormir, que é uma coisa muito chata, né? No semiaberto ele tem esse aborrecimento, de dia ele faz o que quiser, mas de noite ele tem que voltar para dormir na prisão. Então já disseram para o Christian, não precisa nem voltar para dormir, né? Então está no regime aberto desde agosto do ano passado. Essa é a mesma lei que já devolveu às ruas os assassinos do João Hélio, né? Menino de 6 anos de idade, arrastado pelas ruas do Rio de Janeiro, preso pelo cinto de segurança ao carro que os assaltantes haviam acabado de roubar da mãe dele. Isso foi em 2007. Os 4 assassinos do João Hélio foram condenados a 40 anos de prisão em 2007. Estão na rua desde 2015. Essa postura, essas ideias lenientes, tolerantes com os criminosos, são fruto de uma visão distorcida e altamente contaminada, nós sabemos disso, por um viés ideológico muito nítido, que enxerga no criminoso uma vítima da sociedade opressora e que enxerga em nós, que somos
as verdadeiras vítimas, os culpados. Crime é escolha. A opção pelo crime é uma questão moral. A imensa maioria da população brasileira escolheu trabalhar honestamente. O que nos moveu a nós, nós somos um grupo de promotores e juízes, quase todos aqui do Rio, e resolvemos há um ano criar um movimento de combate à impunidade, exatamente para que a gente possa se contrapor a essa visão ideológica, distorcida, leniente com a bandidagem. E o que nos moveu a isso, e também o que me moveu a aceitar o convite do Flávio Rocha e do Brasil 200 para apresentar as nossas propostas, que a gente pode detalhar mais adiante, ou quando forem feitas as perguntas, como quiserem, o que nos moveu foi justamente fazer frente a essas ideias distorcidas que tanto prejuízo vem causando há décadas à população. E que, lamentavelmente, é só ligar a televisão, né? Lamentavelmente, essas ideias continuam sendo disseminadas, não apenas entre os políticos, não apenas nos tribunais, não apenas na mídia, mas também, talvez isso seja o mais grave, no meio acadêmico, nas cátedras das faculdades de direito, das quais sairão os futuros juízes, futuros advogados e, eventualmente, os futuros legisladores. Essas ideias transformaram o país num campeão mundial de impunidade, seja em crimes de homicídio e latrocínio, seja em roubos e furtos, seja em crimes de trânsito que são virtualmente impunes, ou seja em casos espantosos de corrupção, e vai por aí afora. Com 60 mil brasileiros, no mínimo 60 mil brasileiros assassinados por ano, já é mais do que chegada a hora de nossos tribunais e dos nossos legisladores pararem de ter piedade dos criminosos e passarem a ter compaixão pelas vítimas. Muito obrigado.